Sou a Maricélia, aqui do canal Maricélia Pinturas, e a dica de hoje é como pintar as penas desse galo. Mas antes, se inscrevam no canal, cliquem no sininho, deixe seu like, comente, compartilhe. Assim eu fico muito mais inspirada para criar novos vídeos para o canal. E assim vocês descobrem todos os meus segredinhos. Vem comigo, vamos pintar o galo. Então vamos lá, vamos fazer o nosso galo. Com o pincel número 14, ó, amarelo ouro, tinta na ponta do pincel, olha só. Eu vou colocar a tinta e esfregar alguns pontos onde eu quero que fique mais claro. Olha lá, com a tinta na ponta do pincel, eu vou apenas colocar e esfregar. Aqui também na pontinha do papo. Com o siena natural, eu vou completar um pouquinho mais. Vou escurecer alguns pontos que vai dar profundidade. Mesma coisa, tinta na ponta do pincel. Vou passando bem à vontade, deixando reentrâncias, movimentos de vai e vem. Esfrega bem para a tinta entrar dentro da trama do tecido. Aqui nas penas do rabo, eu vou só colocar um fundinho bem soltinho, mais escuro aqui, ó, movimento ó, de vai e vem, para imitar as peninhas. Olha a pena do rabo, ó, eu solto na ponta, para ficar imitar, né, aquela peninha leve, para dar leveza, né, para ficar assim com um rabo bem um rabo bem pomposo. Olha só. A gente vai preenchendo, não pode cobrir as cores que eu já coloquei. Um pouquinho mais do amarelo ouro agora, para juntar essa cor do siena natural com o amarelo ouro. É um galo assim dourado. Aqui na pontinha das coxas também, ó, tinta tudo assim na ponta do pincel. O senhor galo é uma família feliz. O galo, a galinha e os pintinhos, olha só. Deu uma boa misturada, né? Essas duas cores, elas funcionam como o fundo. Com o amarelo cádmio, a tinta no canto do pincel, eu vou definir um pouquinho mais essas peninhas aqui, ó. Ó, movimento, ó, de vai e vem. Ainda não é uma cor definitiva. Vou pegar bem aqui no cantinho, colocar um pouquinho aqui também, né? Posso até, ó, cantinho do pincel, colocar um pouquinho aqui nas coxas, ó, um pouquinho lá nas peninhas, ó. Definir um pouquinho, né, o colorido do rabo. Olha só, as penas, né, do rabo. Até aqui também, sabe aquele galo rei do terreiro? Vai ser o rei do terreiro, olha. Você vai colocando as cores, ó. Limpei o pincel com o marrom. Agora, vamos pegar bem aqui pertinho da barbela do galo. Será que é esse nome mesmo? Ó, eu vou escurecer, ó. Movimento de vai e vem, tinta no cantinho do pincel. Então, aqui, ó, eu vou separar
essas duas cores, né? O laranja do ciano natural. Posso, ó, olha, ó, dá umas entradinhas. Não acalca isso aqui por decreto nenhum, gente. É uma cócega que você vai fazer. Vai fazer cócega, né? Aqui, ó, vamos separar a coxa, né? Uma parte do galinho. Ó, pra fazer as peninhas, ó, eu posso fazer um movimentinho assim, ó, ó. Vou girando o pincel, né? Vou dando uma, tirar esse excessinho, uma reboladinha, ó. Olha, que aí eu ensino peninhas, camadas de penas. Aqui eu vou dar uma escurecidinha na nuquinha aqui, ó. Viu? O galo tem nuca, esse aqui tem, ó. Olha só. Pega a tinta com o cantinho do pincel, eu escureço um pouquinho, né? Pode ser muito. Opa, se tem muito, eu venho aqui na tampinha e tiro o excesso. Vamos separar aqui as costas do galo com o marrom. Aqui também eu posso fazer dar uma reentrância aqui, ó. Que aí já vai lá pro rabo, né? Para as penas do rabo. Aqui, ó, vamos fazer aqui a gente faz tipo um pica-pauzinho, né? É um arrepiadinho, né? Vamos escurecer aqui o cantinho. E aí você já começa, né, a definir as peninhas. Olha só, ó. Escurece um pouquinho mais do lado de baixo. Ó, só com um movimentinho de vai e vem. Escurece o lado de baixo da pena, vai deixando lá uns espaços entre as penas, ó. Umas mais claras, né? Outras mais escuras. E aí você dá esse efeito de leveza no rabo, nas penas. Ah, ui, ui. Não ficou parecendo um rabo leve? Aqui nas coxinhas também, vamos dar uma definidinha, só a sujeirinha mesmo, né? Tira bem o excesso, olha só. Com o rústico, agora peguei um pincel número 8, um pincelzinho menor, pego a tinta só no cantinho do pincel e vou escurecer um pouquinho mais essas reentrâncias das penas, ó. Isso dá profundidade, ó. Olha, só, olha, um tiquinho, né, de tinta, não acalco, tá? Vou fazendo cócegas no paninho, né? A gente trabalha como se fosse fazer cócegas com o pincel, hein? Porque a cócega, quando você vai fazer cócega assim, ok? Se você acalcar, não tem cócegas. E mesma coisa aqui, então você não pode acalcar. É só uma reladinha mesmo. E aqui também, ó, só uma escurecidinha para empinar o rabo do galo. Sou um galo com o rabo empinado, show no terreiro. As galinhas vão pirar, olha só. Vai ficando showzinho. Aqui na nuquinha, só com o cantinho do pincel, a gente dá uma escurecida. Só com o cantinho do pincel, escurece e dá uma esfumaçadinha de leve. Vamos usar um pouquinho de preto. Preto, então, ó, limpa bem o pincel, só um pouquinho aqui, ó. Que esse preto aqui,
ele realça as cores mais claras. Ele faz as cores mais claras, parece assim que brilhar, né? Ela dá, olha, mas aqui então é aquela cócega mesmo, ó. O cantinho do pincel, só uma sujeirinha mesmo, né? Bem, vamos empinar o rabo do galo. Quando escurece aqui, o galo empina o rabo. Fica metido, né? Com cara de, não tá lindo? Agora vamos iluminar. Lavei o pincel limpinho com amarelo limão, ó. Vou iluminar aqui, ó. Mesma coisa, gente, ó. Pego pouca tinta, né? Não aperto o pincel, ó. Sempre movimento de vai e vem. Olha só. Ó, não pode pôr em cima do preto, mas de jeito nenhum, tá? Porque senão vai borrar tudo. Ó, só um tiquinho, ó. Posso até pôr forte. Limpei, tirei o excesso, ó. Só dá umas puxadinhas, né? Sem pegar a cor escura. Mesma coisa aqui em cima, só vamos dar uma iluminada. Olha, com a pontinha do pincel, te ilumina as peninhas dele, os espaços mais claros. Tá? Aí o rabinho, esse amarelinho aqui, limão, ele vai secar e vai dar uma sumida, né? Não vai ficar tão forte. Olha aqui. Aí a gente vai fazendo camadinhas, né? Como se fosse peninhas brilhantes. Olha só. Que galinho mais. Galinho não, esse aqui já é um galão, já é um senhor galo, né? Que já cantou de galo muitas vezes, olha só. Ui, sujou, lavei, ó, e esfumaça. Vai ficar uma peninha escura ali agora. Cuidar para não pegar as peninhas escuras. Com amarelo ouro, ó, tinta no cantinho do pincel, ó, vamos dar uma reavivada, né, nesse amarelo ouro. Olha só, cuidado com o preto, que tá tudo molhadinho. Então, ó, só a cócega, lembra da cócega, né? Só uma puxadinha assim de leve. Daqui a pouco esse galo vai cantar. Olha. E aí o nosso galinho já tá quase cantando. Com o Nápoles, só vou iluminar aqui a cabecinha dele. Só um pouquinho. Um tiquinho aqui. Ó, a gente vai fazendo camadinhas. Pouquinha tinta, gente. Pouquinha mesmo, porque senão você vira uma meleca, né, de tinta. Então, não pode. Ó, Nápoles, não é branco, é Nápoles. Vou tirar o excesso, ó, somente com o cantinho do pincel. Aqui no peito dele, ó, se eu colocar um pouquinho de branco, aí vai parecer que ele estufou o peito. Se eu colocar um pouquinho aqui de branco, não, de Nápoles. Aí ele estufa o peito, olha só. Ficou show. Aqui nessas de cima, aqui, ó. Só para dar uma curvadinha, olha. E para finalizar, vamos colocar branco, mas o branco é minúscula quantidade, tá? Ó, só uma esquinha mesmo. E o nosso galo já pode cantar. Para ele ficar mais bonitinho, só vou definir um tiquinho aqui essa
coxa desse galinho, só mais um pouquinho aqui. E vou dar uma separadinha com o nápoles aqui nas duas coxinhas, ó. E realçar um pouquinho a pena com o amarelo ouro. Vou soltar um pouquinho aqui essas peninhas aqui, ó. Pincel bem lixadinho, ó, bem lixado, bem cortado mesmo. Olha, só pra dar uma puxadinha aqui na peninha dele. Olha só, ficar aquela peninha bem leve. E o nosso galinho está quase cantando. Mais um pouquinho o galinho canta. Rosa bebê. Só vou dar uma iluminadinha aqui, ó, pra, olha, pouquíssima tinta, né? Só pra separar ali um pouquinho, né? A carranca do galo, né? Esse rosinho aqui, ele até ficou um pouquinho forte, mas depois que secar, ele acentua. E esse é o galo. E essa foi a dica de hoje de Maricélia Pinturas. Então, o que falta? Falta vocês se inscreverem no canal, clicar no sininho, compartilhar e deixar um comentário. Mais uma dica de Maricélia Pinturas.